Oi, meu nome é Maria Bambini Aires, entrei na PUC Minas Campus Poços de Caldas no ano de 2000 para a implementação da assessoria de comunicação. Então viajávamos para o estado de Minas Gerais, São Paulo, Goiás, Salvador, né? Então era um trabalho feito em equipe com os professores empenhados, os coordenadores de curso, todo mundo empenhados da gente divulgar e fortalecer o nome da PUC Minas Campus Poços de Caldas. E foi uma situação muito rica, foi numa cidade entre Montes Claros e Diamantina. A hora que eu cheguei para uma escola estadual, o diretor da escola foi emocionado, me levou na sala dos professores e comentou assim, que era a primeira vez que uma universidade colocava os pés na escola dele. Então isso foi muito gratificante, né? Então a gente via que as escolas abriam espaço, né? Eles ficavam contentes, o nome PUC Minas é um nome muito forte. Então isso foi muito bom, acho que foi um trabalho de equipe, né, que solidificou o nome da PUC Minas, que a gente vê o resultado até hoje. PUC Minas, 20 anos em Poços de Caldas.